Bom dia, amigos. Muito bom dia. Para a nossa reflexão de hoje, escolhi o livro de Carlos Torres Pastorino, Minutos de Sabedoria, e caiu um seguinte trecho. Não desanime, não pare no primeiro degrau da ascensão. Se a dúvida o assaltar, se a tristeza bater à sua porta, se a calúnia o ferir, erga sua cabeça corajosamente e contemple o céu iluminado e tranquilo. Embora recoberto de nuvens, você sabe que elas passarão e o céu voltará a brilhar. Siga em frente, que todas as nuvens da existência também hão de passar e voltará a brilhar o sol da alegria. Uma mensagem de perseverança, fé, de otimismo no dia de hoje. Que possamos manter isso dentro de nós, porque realmente tudo passa. Todas as situações, elas se apresentam na nossa vida para que cresçamos. E que possamos estar atentos a tudo que nos rodeia, que são trazidos com a permissão do nosso Pai. Ele sabe todas as coisas, Ele sabe por que a gente passa por determinadas situações. É para o nosso aprendizado, né? Deus, Ele não nos pune. Ele simplesmente é um Pai amoroso e quer nos ajudar corrigindo as nossas atitudes, a nossa maneira de pensar, de agir diante da vida, porque Ele quer que sejamos livres, que sejamos contribuintes a mais ativos na criação das coisas. Jesus nos legou esse ensinamento, a toda a sua trajetória, ela foi altamente pedagógica para a gente. Que possamos olhar, toda vez que estivermos em aflição, com os nossos pensamentos, que possamos lembrar do nosso Mestre, que passou por diversas tribulações e nos mostrou como que vamos conseguir fazer a mesma coisa. Sempre com o pensamento no nosso Pai. Sempre entregando tudo ao Pai, com coragem, com fé, com perseverança, nós vamos vencer. Que tenhamos um dia de muita paz. Fiquem todos com Deus.